Let's go. Up at your nade, I was but you need I want see the mega mix so so it's six and beat you live in your reach you low many bigger mix go over the reach you mega mix so so we wish you mega mix go go feed rack Luigi Mira chegou bebê a capa da Luigi Mira hoje eu vou botar pra beber joga tudo nesse clima toma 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 Cheguei no Brasil e agora há pouco tempo. Estou aqui no canal para ir para a exposição com fundo de ao. Yes! Quem gostou? Yo, Estados Unidos não tem muito sol assim. É África, burro lá! É África, não. Desculpa, é África, meu Deus do céu, Ludmila. Olha aqui, quem gostou do vídeo, deixa o like. Deixa o like. E comenta e compartilha. E compartilha. Geral. Tamo junto, olha. Vamos fazer. Olha, escuta. E tem doação aí na África, viu? Vamos fazer doação para ajudar os meninos.